Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje eu e o Lucas estamos aqui só no poder da mente. Isso! Eu consigo adivinhar o que você está pensando, Lucas. Então o que eu estou pensando? Você está pensando em pizza e refrigerante. Errou, um cachorro caramelo. Cachorro caramelo? Uhum. Nossa, passou longe, cara. Galera, o jogo aqui é o seguinte. O gênio vai tentar adivinhar o que eu mais o Lucas falar. Isso. Tá disposto? Eu já sei qual eu vou falar. Então beleza, então vamos lá, Lucas. Vai ser Gumball, mas vai ser o pai de Gumball. Mas você não pode falar não, ele vai adivinhar, ué. Não. Ah, tá certo, não escuta não, galera. Não escuta não, não dá pra escutar não. É o pai do Gumball. Ó, esse aqui é o gênio, galera. É. O seu personagem é uma menina? Não. Ele sempre pergunta. Ele tá querendo saber o sexo do animal. O seu personagem existe na vida real? Não. Existe, existe. Não, a gente tá falando no desenho. No desenho, tá certo. Não. O seu personagem usa roupa? Sim, ele usa. Sim, tá certo. Eu ia confundir o gênio, cara. O seu personagem faz parte de um anime... Animação japonesa? Não, ele não, não é japonês. É, mas existe uma versão dele japonês, que é uma cópia lá. Só se for Kung Fu Panda. Parece um Kung Fu Panda. O seu personagem é de um filme? Pera, nossa, agora não é sei. É desenho, se... cara. Não. É desenho. Eu acho que só existe desenho. Só desenho. O seu personagem é de um jogo? Tem jogo dele, mas a gente tá falando de desenho. É, eu tô falando de desenho. O seu personagem faz parte de um desenho animado? Sim. A primeira pergunta seu que você acertou. Seu personagem tem cabelo? Não. Tem não. Pelo? Não, pelo não é cabelo. Não é cabelo não, não é cabelo. O seu personagem tem a forma de um animal? Sim. Sim. O seu personagem é um rato? Ele parece um rato, mas é acho um que é um coelho. É um roedor, mas é um coelho. O seu personagem vai à escola? Não, ele é adulto. O seu personagem tem bico? Não. O seu personagem é um cachorro? Não. Não. Ele falou... É o personagem vive na água. Não. Ele já deu a resposta, cara. Não é cachorro. O seu personagem é gordo? É. Tem uma esposa? Sim. O seu personagem é um coelho? Ele adivinhou, mano. Quer ver? Vamos ver. Deixa eu ver se ele adivinhou. Ele adivinhou, cara. É o pai do Gumball. Mano, gênio. Ele adivinhou mesmo, cara. Ah, é Ricardo. O nome dele? Ricardo. Cara, que é isso, mano? Nossa. Eu não tô nem acreditando. Olha, eu consegui um de diamante. Beleza. Eu nunca consegui. Ele é super rápido. Vamos lá, deixa eu escolher o meu agora, Lucas. Tá. Gente, agora eu quero ver se ele vai adivinhar o que eu vou fazer. Vou perguntar pra ele. Ele não consegue ouvir, tá, galera? Então... É. Será que ele conhece o canal do Lucas Vasconcelos? Será? Vamos lá. O seu personagem usa roupas femininas? Não. Não, o que é isso, cara? Ninguém o seu não. Personagem tem cabelo? É caro. Meu papai não tem. Eu tenho um pouquinho aqui, ó. Também ralinho assim, mas tá, tem aqui. O seu personagem é de um desenho? Não, mais ou menos por um canal. É, não é. Vamos lá, gente. Adivinha esse negócio, hein? O seu personagem participando de uma série? Não. Seu personagem é brasileiro? Sim. Ah, não. Sim. Quase. Seu personagem tem... O seu personagem é pai? Ah, não. O seu personagem ficou famoso fazendo vídeos. Ah, sim. Isso. Vamos ver aí, tá aí, seu pé. Personagem ficou famoso por jogos? Não, a gente tá falando do canal Lucas Vasconcelos. Não. Seu personagem tem tatuagem? Não. Seu personagem tem namorada, não? Seu personagem... Eu vi só a ceninha, vai lá. O seu personagem mora com os pais? Sim. Sim, ele mora aqui na minha casa. Seu personagem é uma criança? Sim. Seu personagem tem um irmão ou uma irmã? Famoso? Não. Não. O seu personagem te conhece... Pera, eu só eu mesmo, então... Sim. Como eu posso... Sim, eu acho. É. Você é o dono do seu personagem? Sim! Yeah, ele é seu personagem é no YouTube? Seu personagem tem um canal no YouTube? Sim. Vamos ver, seu personagem gente. Já teve várias profissões? Não. Não, não faço muito, não. Seu personagem gosta de jogar videogame? Gosta. Sim. Seu personagem tem tatuagem na perna? Você tá falando de mim, véi? Seu personagem
Tem um irmão adotivo? Não. O seu personagem mora em Joinville? Joinville? Nem sei o que é. Joinville é uma cidade, não. Seu personagem já mora em Canadá? Nunca. Ele não conhece. Eu vou tentar de novo. Não, mas ele não conhece nós. Sabe o que é isso, Lucas? O pessoal tá precisando nos ajudar a chegar a 10 milhões. É. Ó, eu vou fazer de novo. Ó, ele perguntou se tinha tatuagem na perna. Sou eu. Canal conhecido no YouTube? Sim, meu canal é conhecido no YouTube. O seu personagem joga simulador? Tipo simulador de cabra? Joga, joga. Seu personagem joga. Seu personagem tem 30 anos? Não. Achando que ele tá pro seu lado. Vai lá, vai, vai. Não. Seu personagem nasceu em 1930, não. Não, 1977, não. Que é? Eu acho que... Ó, oh, deixa eu tentar. A gente... Não. Eles não gostam ele da gente. Ele não adivinhou. Não adivinhou, cara. Meu. Pera, ó. Você vai ver. Agora vai dar. Dessa vez meu pai que vai fazer. Ó, deixa eu fazer, galera. Ô, Kineita, é o canal do Lucas Vasconcelos. Vou lá, galera. Pera, deixa eu ver. Ô, pai, corta o vídeo aí. Aí eu faço aqui. O Akineito é o canal do Lucas Vasconcelos, tá bom? Ele não escuta não, mano. Não, ele escuta, finge que ele escuta. Tá, vou continuar. Vou trapacear. É. Vou lá, vou lá. Ô, gente, a gente parou aqui que eu fui beber água, né, pai? Eu não cortei o vídeo. É. Vou lá, ó. Seu personagem é uma menina? Não. Provavelmente. Não, ali. Calma, eu tô aprendendo a jogar o jogo. Ó, o seu personagem tem cabelo? Sim. Tem. Seu personagem luta? Não. Não. O seu personagem faz parte de um desenho animado? Não. Não. O seu personagem é brasileiro? Sim. Sim. O seu personagem é pai? Não. Vou colocar. Não, não, não. Deixa eu tentar pra mim, não. Cara. Talvez dá certo ali. Seu personagem tem mais de 50 anos de idade? Não. Ó, o seu personagem é famoso no futebol? Não. O seu personagem te conhece? Sim. O seu personagem já esteve apaixonado pela sua mãe? Sim. Espera aí. Espera, cara, vai atrapalhar o negócio aqui, ó. O seu personagem já viu você nascer? Ih, cara, o negócio desviou todinho aqui, ó. Deixa eu ver quem que vai... Ah! Eu acho que você é seu pai. Achamos outra coisa, Lucas. É. Ele não sabe quem a gente é. Não sabe, galera. Odiei. Isso é um absurdo. Odiei. Nunca mais. É quase um crime. É. Isso é um crime ambiental. Ambiental? É ambiental. É, tá bom. É ambiental. É, um crime ambiental. Eu vou fazer aqui, mas dessa vez eu não vou falar. Cara, seu quem personagem é, esse? É um político? Nem sei o que, que é isso. Acho político, que é presidente, deputado? Não. Seu personagem vive da música? Não. Seu personagem é famoso pelo futebol? Sim. Seu personagem já morreu? Sim. Já sei! Já sei! O rei! O rei! O rei! Seu personagem é o melhor jogador de todos os tempos? Uou! Não, trolei! Sim! Seu personagem já ganhou a Liga dos Campeões? É o rei, cara, é o rei. Sim. É o rei, mano. Seu personagem é argentino? Não. Ai, tá querendo falar do Maradona, cara, é o Pelé, mano. O seu personagem já jogou do Guarani Futebol Clube? Ih, nem sei. Sim. Ai, essa foi no seu chute. Seu personagem é um adolescente? Não. Hoje em dia ele não é, não. Não, hein. Seu personagem... Não, não é de desenho animado, não. Quer ver? Ah, Pelé. Não! Não, Pelé, não? Não! Eu acho que... Pera. É o Pelé, ué? Não, ele tá... Ah, esse Pelé é cria do Brasil, não, mano? Eu não conheço ninguém que se chama de Abed Pelé. Abed Pelé. Gente, só existe um rei, mano. É o Pelé. O Pelé, o brasileiro. Não, jogador de futebol.
Você errou feio, gente. Até eu acertei, mano. Isso daqui eu acho que nem é pro Brasil. Isso daqui é outro. Nem conheço. Galera, então é isso aí, minha gente. Fiquem todos com Deus. Do nada ele tá escrito diarreia Pelé. Galera, fiquem todos com Deus. Até a próxima. Um grande beijo pra todos vocês. Tchau. Tchau, gente.